Sejam todos bem-vindos ao nosso canal Dicas de Saúde e Bem-Estar. É um prazer falar com vocês novamente. Hoje vou passar 3 receitas para aliviar a tosse seca, garganta inflamada, coriza, dores no corpo, febre, catarro e etc. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreva, deixe seu like e ative o sininho para ajudar o nosso canal a crescer. Certamente um dos melhores produtos para aliviar a gripe e a tosse são os xaropes caseiros. Isso porque é um remédio natural que pode ser feito em casa. Eles possuem propriedades expectorantes, ou seja, ajudam a eliminar as secreções presentes nas vias aéreas, solucionando a tosse e os sintomas da gripe em poucos dias. No entanto, quando a gripe ou resfriado não passa em uma semana, havendo ainda sintomas de febre, é importante ir ao médico, pois pode ter evoluído para algo mais grave, como uma infecção respiratória, por exemplo. O primeiro xarope é o de gengibre. O gengibre para gripe é um excelente remédio caseiro, devido às suas propriedades anti-inflamatórias, analgésicas e expectorantes, que ajudam a combater os sintomas da gripe como tosse, febre, nariz escorrendo, dor de cabeça e sensação de mal-estar. Ingredientes: uma rama de canela em pau, um limão com a casca separada da parte interna, um dente de alho, uma xícara de gengibre em lascas, uma xícara de açúcar cristal, folhas de guaco e alfavaca secas ou frescas. Modo de preparo: primeiramente faça uma calda com o açúcar, acrescente o gengibre, as folhas e deixe no fogo por 20 minutos. Adicione a parte interna do limão. Depois de ferver, acrescente a canela, a casca do limão e o alho. Desligue e deixe tampado por 30 minutos. Beba quente meia xícara de café ao dia. O xarope número 2 é com agrião e mel. O agrião possui propriedades expectorantes e descongestionantes. Além disso, ele fortalece o sistema imunológico. Os ingredientes: mel, um maço de agrião, um suco de um limão. Modo de preparo: primeiramente coloque no liquidificador um maço de agrião fresco. Depois, coloque uma colher de sopa de mel e suco de um limão. Em seguida, levar a mistura ao fogo brando até engrossar e adquirir uma consistência pastosa. Tome uma colher de 3 a 4 vezes por dia. 3. Xarope de cebola e alho. O remédio caseiro para tosse com catarro, feito com cebola e alho, tem propriedades expectorantes e antissépticas, que além de ajudarem a soltar o catarro, fortalece o sistema imune e reduz a inflamação do pulmão, evitando assim a produção de mais catarro. Ingredientes: 3 cebolas médias raladas, 3 dentes de alhos amassados, suco de 3 limões, uma pitada de sal, 2 colheres de mel. Modo de preparo: numa panela, colocar as cebolas, o alho, o suco de limão e o sal. Levar para aquecer em fogo baixo e juntar com mel. Coar e tomar 3 colheres do xarope 4 vezes ao dia. Espero ter ajudado com as dicas. Toda semana postamos vídeos sobre saúde, receitas, novidades, para tornar seu dia a dia ainda melhor. Se inscrevam no canal e deixem seu like. Nos vemos no próximo vídeo. Até lá!